E aí pessoal, beleza? Aqui é o Mike trazendo mais um game pro nosso canal aí. Dessa vez eu tô naquele estilo caçador, galera, entendeu? Sei lá, de vez em quando assim dá uma vontade de vender tudo que a gente tem na cidade, entendeu? A casa, o carro, entendeu? Vender tudo, tudo mesmo, tudo, entendeu? Depositar o dinheiro num banco, depois se mudar pra floresta, galera, entendeu? Quando bater essas vontades, galera, é mole. Mole de resolver, entendeu? Simplesmente vocês colocam o Gabela Survival Shadow of Katmai na bandeja e entra nesse clima aí de caça, entendeu? Caça e sobrevivência. Entendeu? Primeiramente, galera, eu vou pedir a vocês que deixem aí aquele like bonito para dar aquela força no canal e compartilhem com os amigos o canal aí, né, galera? Vamos comigo então, deixa o like aí bonito. E sempre checando a playlist do canal, galera. O canal está dividido em playlist. A maioria dos jogos que eu mostro tá na playlist, beleza, galera? Vamos junto. Vamos lá, vamos lá. Vamos entrar nesse clima. Vamos entrar nesse clima. Olha lá, ó. Aqui temos logo o level, a dificuldade do game. Podemos jogar easy, seria o fácil, entendeu? Temos aqui um coelho representando o fácil. Sacanagem, né? Os caras botar um coelho, né, mano? Pelo amor de Deus. No modo médium, que seria o normal ou médium, e o mod hardcore, que seria o hard, o modo mais difícil. Eu vou botar o modo coelho, não, vou botar o modo lobo mesmo, beleza? Vamos criar um novo jogo aqui. Por que que eu sempre gosto de criar um novo jogo, galera? Assim, todos os jogos que eu mostro, para ter aquela experiência, como se fosse a experiência que vocês tivessem a primeira vez, entendeu? Temos aqui o modo história, galeria de tiro e minhas aventuras. Vamos primeiro modo história. Vamos lá, nova história, capítulo, nova história, né? Começou agora. Então, eu sempre quero passar aquela em primeira impressão, como se você tivesse jogando a primeira vez, colocou o jogo ali na bandeja ali, pá, tirou da embalagem, colocou na bandeja e teve aquela primeira impressão. Eu sempre gosto de, sei lá, cara, eu acho que essa primeira impressão é que fica, por isso eu sempre tento trazer assim um jogo. Claro que tem jogos que a gente sempre tá jogando continuações, por exemplo, o Uncharted, tu joga o 1, jogo 2, jogo 3, jogo 4. É, The Last of Us, tu joga o primeiro agora, joga o modo online, entendeu? E, pô, quer dizer, tem jogos que você já. GTA, por exemplo, é um jogo que tem continuações. É difícil você ter aquela primeira impressão em jogos que são continuações, mas eu sempre tento trazer essa primeira impressão. Começamos aqui num dia ensolarado, muito sol, praia, brincadeira. Começamos aqui no meio da neve, aqui no meio do nada aqui. Mano, o vento faz até barulho, ó. Ih, cara, já tem algum. Tá, tem alguma fera aí, cara. Esses bichinhos não estão a fim de facilitar minha vida, não, então. Difícil, mano. Filha da polícia, mano. Is someone there? Can anyone hear me? Nossa, que gatinha. Pô, quem não quer ficar preso numa. Hey, Dr. West, over here. Thank God you're numa cabana com a gata dela. Lost it. It has to be here. Somewhere. Dr. West, are you all right? We need to find it. Find what? What are you talking about? You don't know what you've done. What? I saved both our lives. What do you want? A medal? For crashing in the middle of nowhere? You and your crazy, stupid.
I never should have let you talk me into this crackpot scheme. You took the money. It was your plane, your call. How could you let this happen? Acidente com avião, viu? Meteorologists are calling it the storm of the century, sweeping down from the Arctic Circle, driving gale force winds and polar temperatures along the 600-mile front. Galera, esse chuvisco que vocês estão vendo na imagem é a neve, tá? Não, sempre tem um palhaço que fala assim, pô, a imagem tava cheia de chuvisco. Sempre tem um palhação, mano, que fala uma besteira. That's it. We're going back to Anchorage. We'll be in the air again as soon as the weather clears up. Absolutely not. You were paid to take me to Jenner Station, and that is exactly what was that? Caralho, mano. Eu tenho que pilotar essa merda. Mano. Vai dar merda que eu não sou piloto. Sobe, pô. Vai dar merda. Pô, mano. Taxi driver. Mayday. GPS parou. Caraca, velho. E o pior é que o bico tá indo pra baixo. Ele tem que ficar suspendendo ele. O rádio parou. Caraca, bicho. Vai passar aqui? Nossa, mano. E as asas? Não passa, não? Acho que agora deu merda, hein. Aí foi explicando como o avião caiu, entendeu? I never filed a flight plan. Do you understand what that means? No one knows where we are. That package was my responsibility. If those people die. Whatever you're worried about can wait. Right now we need to focus on getting. There should be a shovel around here somewhere. Vai, bicho. Ah, seu otário. There's gotta be more stuff buried under this. Seu otarão. Até que eu tô gostando, galera. Geralmente a gente usa em primeira pessoa. É difícil, tu tem que controlar com o analógico. Toma. Seu otário. Take. Complicadinho. O controle é meio complicado porque você tem que mirar com o analógico solto, mano. Não é. Cara, nem viu. Nem vi essa merda chegando. Caraca, mano, até que tô achando divertido, mano. Vou catar isso aqui. Caraca. Rápido. There she is. Cadê? Eu tô ficando melhor, mano. Nossa, como é que troca de arma, merda? Toma, seu otário. Cava. Ué, não entendi. Começou aqui.
Agora eu fiquei sem entender, porque eu tava lá e começou daqui, não teve cena nenhuma. Deu tipo um corte na história, né? Agora eu fiquei sem entender um pouco, mas tudo bem, né? Vamos continuar. There's something up there. It looks like a cave. Must be an old mine. There's gotta be something around here that'll burn. Pula aqui. Ah, tá. Eu fiquei sem entender naquela hora, até agora, mano. Tava atirando, cavando lá o negócio e de repente. Ali foi uma transição meio errada, entendeu? Mas tudo bem, né, galera? Às vezes acontece isso nos games, os produtores acabam. Pensei que. Nossa, mano. Os produtores acabam escolhendo errada a transição de cena. Mas tudo bem. Esse jogo tá me parecendo um pouco. Tá me lembrando um pouco Tomb Raider, entendeu? Me lembrando um pouco, porque. Exploração assim. Cargo chefe Tomb Raider em Charter, né? Oh, yeah. Oh, that feels good. I guess that miserable summer scout camp paid off in the end. O cara foi fazer o acampamento dele logo no, onde tem urso, quer ver? Ai, maluco! Caraca, mano! Porra, o urso tá pegando fogo, mano! Tá lá. Jogar mais um pouco desse game aqui. Mais um pouquinho dele para mostrar um pouco mais do game, né, galera? Oh. Hey there. Sure glad to see a friendly face. I don't suppose you could give me a lift to the nearest telephone. I got cash. I'd be happy to pay for your trouble. Are you alive? Well, I seem to be. O cara tá perguntando se eu tô ali, se eu tô vivo. You alive? You, Claro que eu tô vivo, pô. All right, let's move. Forward, faster. Come on, run, go. Giddy up. Oh, come on, you stupid mutts. What are you waiting for? How do you say step on it in Eskimo? Mush? O cara todo atrapalhado, parece que nunca andou com cachorro assim no gelo. Coisa tão simples, mano. Controlar 8 cachorros no gelo. Nossa, mano. Caraca, que bacana, mano. Eu não sei se eu controlo o cachorro. Nossa, mano. Tá caindo pedra. Pô, o cachorro tomou. Caraca, você é doido, mano. Tô louco, mano. Caraca, imagina, pô, imagina você fazer isso na vida real, mano. Como seria? Nossa. Árvore. Festa. Rápido, rápido. Festa, festa. Nossa, já perdi um monte de sangue já. Merda, mano. O controle tá sensível pra caramba. Dá um toquinho, ele vai pra caramba. Home sweet home. Lá, doce lá. Caramba, olha o tamanho desse cachorro, velho. O cachorro parece um leão, mano. Sergeant J. Winter Fox, 82nd Airborne. The old man was a ranger? My friends call me Jonah. He's Togo.
Logan James. My guess is you're hungry. You guess right. Cada pouco tá com fome. Cook us up some breakfast. Vou preparar nothing left to eat. You're all alone up here? I go down to Jenner Station once breakfast. A month. Visit family, pick up supplies. This month I was too sick to make the trip. I figured somebody'd come up to check on me eventually. Then the storm. How long has it been since you ate? About a week. Maneiro. Procurar um bicho aí. Caçar um bichinho. Meu cachorro, vai me seguindo? Vamos procurar um bichinho. Essa câmera aqui, galera, é uma câmera. Não é nem primeira pessoa e nem terceira pessoa. É uma câmera aérea, entendeu? Vou dar uma vasculhada no cenário aí. O que nós encontramos? Pulo. Tem que achar alguma coisa. Lá aqui, ó. O cachorro vai vir? O cachorro não vai pular isso tudo não, pula. Caraca, ele quase caiu. Foi pro saco. Bem, já sabemos o objetivo já. Por que que eu não fiz isso antes, hein? Entendi nada agora, mano. Tem que ir pra ali, não? Cara, os jogos são assim, tem jogos que explica o caminho, tem jogos que não. Entendeu? Esse aqui é um jogo que, apesar de ser da câmera de cima... Nossa, quase que eu fui pra sacola. Ah, é aqui, ó. Pô, oh, vai pra lá, mano. Esses pássaros aí querendo encher o saco. Uau! Nossa, deu até um frio na barriga agora. Mano, isso é só pra pegar o café da manhã, hein, galera. Olha o que eu achei, mano. Que isso? Uma página de jornal, quer dizer, o jornal veio voando lá da cidade. É pra lá o que tem que ir. Aqui já tem que ser descobrimento, mano. Galera, eu vou fechando o vídeo por aqui pra não ficar muito longo. Já deu pra gente dar aquela sacada no jogo já. E dar uma conferida nele e analisar aí. Muito obrigado. É um jogo meio de exploração, entendeu? E o esquema de batalha é até divertido, entendeu? Eu achei bacana, razoável. Eu investiria minhas moedas em outros jogos, entendeu? Olha lá, tá mostrando um caminho, ó. Tá vendo? Agora que eu vi onde é o caminho, tem que voltar por aqui.
você ficou parado muito tempo, o jogo te dá a dica de onde você tem que subir. Sobe, filho. Aqui, ó, tá vendo? No intervalo que eu fiquei parado, o jogo me mostrou, viu que eu não tinha descoberto sozinho e acabou me dando a dica. Eu vou fechar por aqui, galera. Muito obrigado. Deixa o joinha aí. Tamo junto e misturado. Falou, galera. Fui.